Para fazer uma aplicação em qualquer um dos nossos fundos de investimentos, basta realizar um login no site da XP, com seu código de cliente e senha. Depois, clique em Produtos e procure por Fundos de Investimentos. Se você já sabe em qual fundo vai investir, clique em Aplicar. Você será direcionado para um ambiente de aplicação. Selecione o fundo que você está buscando. Insira o valor da operação, a data que você deseja aplicar e digite a sua assinatura eletrônica. Caso a aplicação seja para o mesmo dia, deixe o campo Agendar Solicitação em branco. Se você quiser conhecer melhor sobre nossos produtos, clique em Fundos Disponíveis, Listas de Fundos. Você encontrará uma seleção de mais de 400 fundos de investimentos, divididos em classes como renda fixa, multimercados, ações e cambiais.